A gente vai trazer todas essas dicas para você amanhã, para que a sua casa fique muito bonita no Natal. E a gente tem sempre um lembrete aqui no Jornal Anhanguera, que é sobre a nossa campanha para arrecadar brinquedos novos e também usados em bom estado. Esses brinquedos, eles vão ser doados para crianças carentes aqui da capital. Eu estou falando da campanha Natal Presente. Quem quiser participar é muito fácil, tá, gente? É só você fazer a sua doação até o dia 12 de dezembro no Palma Shopping. As entregas vão ser feitas nos dias 13 e 14 de dezembro. Dá tempo de participar e eu conto com a sua participação para fazer essas crianças felizes. Combinado assim? Muito bem. Olha só, hoje a gente exibiu uma reportagem para falar dos nossos amigos motociclistas. Aqui na capital são mais de 49 mil motocicletas, segundo o IBGE. A gente tem aquele entregador que entrega as compras dos aplicativos, a gente tem os motociclistas que vão para o trabalho utilizando moto. E hoje a gente trouxe um alerta importante sobre você verificar o prazo de validade do seu capacete. Esse capacete, esse item de segurança, que é obrigatório, ele tem 3 anos de validade a partir da data de fabricação. Essas informações, elas ficam numa etiqueta na parte interna do equipamento. E quem for flagrado com o capacete vencido, pode ser penalizado. Pessoal, além da segurança, você está cometendo uma infração gravíssima, com uma multa de quase R$ 300, além de menos 7 pontos na CNH. Além do vencimento, o Código de Trânsito Brasileiro determina que o motociclista fique atento com outros itens do capacete. Segundo o projeto Vida no Trânsito aqui de Palmas, só nos primeiros 5 meses de 2019, 16 pessoas morreram em acidentes de moto e metade dos casos as vítimas tiveram um traumatismo craniano. Ou seja, o capacete ele pode salvar vidas. Então fica esse nosso alerta para você. Assim que terminar o Jornal Anhanguera, já olha seu capacete para ver se ele está vencido ou não. Se tiver, compra um equipamento com prazo de validade dentro do prazo, tá certo? Amanhã a gente está de volta com mais notícias, mais informação para você aqui no Jornal Anhanguera. É claro, você pode rever as nossas reportagens no G1 Tocantins. Lembrete, Jornal Anhanguera, segunda edição, começa hoje mais cedo, às 6 horas e 47 minutos. Combinado? Obrigado, amanhã eu te encontro aqui. Beijo, tchau. Jornal Anhanguera, primeira edição. Oferecimento: Hospital Palmas Medical. Completo com pronto-socorro, UTI adulto, neonatal e hemodinâmica. E Centro Universitário Católica do Tocantins, 20 anos. Formando o futuro.